Salve, salve galera do canal, aqui é o Alex do canal Lex Cine. Se você chegou aqui agora, se inscreve aí, deixe o like e compartilha, valeu, obrigado. Quando toda esperança parece perdida. Vamos embora daqui! Quando heróis são mais necessários do que nunca. Não! O nosso destino está em suas patas. Um cachorro? Na verdade, senhor, eu sou um filhote. É pior ainda. O senhor está em choque, então não vou levar pro lado pessoal. Este ano... Mais um resgate perfeito. O fenômeno mundial... está à solta nos cinemas. Patrulha Canina, qual é a emergência? Meu nome é Liberty. Precisamos da sua ajuda. O Hundinger vai destruir a Cidade da Aventura. Vamos lá, filhotes. A Cidade da Aventura tá em perigo. Uau! Bem-vindos à nossa nova central! Isso é muito legal! Tem até um novo dispenser de biscoito canino. O quê? Esse negócio é lindo! Cachorro, não! Ordem do novo prefeito! É, ele gosta mais de gato. Senhoras e senhores! E mais importante, influenciadores com mais de 10 mil seguidores! Hora de acender o céu! Salvar aquelas pessoas. Mãos à obra. A Patrulha Canina tá com tudo. Ah, isso é brincadeira. Deixa comigo. Sai da frente. Vaza. Você tem que saber falar com as pessoas. Agora vai. Que comece o jogo pra apagar o fogo. Segura, cowboy. Lançar moto. É isso que a gente faz. Nenhuma cidade é tão grande. Nenhum filhote é tão pequeno. Lança-trônico Ecão! Eita, nós!